Duas pessoas morreram e 10 ficaram feridas durante uma operação do BOPE na Cidade de Deus, na zona oeste do Rio de Janeiro. O barulho dos tiros acordou os moradores. A ação era para prender traficantes. Entre os feridos estão 2 idosos. Elídia Norberta, de 82 anos, está em estado grave. Os policiais destruíram 3 esconderijos dos criminosos. 4 foram presos. Segundo a polícia, os 2 mortos são suspeitos de envolvimento com o tráfico.